diferente. Eu não quero andar pra frente, eu quero andar como? Um macaco. Um macaco? O que, que ele tá fazendo? Assim. Ele tá com a mão assim, com a cabeça assim, com a língua assim. O Brink é um projeto que o foco dele principal é a arte. A arte através do brincar. Abre a roda da mandorla. Abre a roda, tingolele, tingolele. A gente foca em várias linguagens da arte. A música, a literatura, a dança, as artes visuais. A gente usa várias linguagens para desenvolver a criança como um todo. O Brink hoje é a parte mais feliz da minha vida. Eu acredito em educação, eu acredito numa educação para criança de creche e eu acho que é através da brincadeira. Então no Brink eu me realizo. Eu me realizo mesmo, assim. A minha felicidade está estampada no meu olho. Gente!